Quer mesmo dizer que Passo Largo faz parte do povo dos antigos reis? Disse Frodo surpreso. Pensei que tivessem todos desaparecido há muito tempo. Pensei que ele fosse apenas um guardião. Apenas um guardião? Gritou Gandalf. Meu querido Frodo, é exatamente isso que os guardiões são. Os últimos remanescentes do norte desse grande povo, os homens do oeste. Já me ajudaram antes, e vou precisar da ajuda deles no futuro. Agora chegamos a Valfenda, mas o anel ainda não está a salvo. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje vamos falar um pouco dos reinos no exílio, especialmente o Reino do Norte e sobre os Dúnedain, os Guardiões do Norte. Este é o meu grupo preferido do Legendário, e é a continuação dos Númenóreanos na Terra-média. E o vídeo de hoje vai para o Giotto Primo, o Nathan Heringer, o Mulder X, o Vitor Ciossi, o Caio César Grillo, Game Boss, meu amigo Robilan Correia Jr., o Fábio Costa, Fabão lá do Dragão Verde, o Igor Garcia e o Strider Passo Largo, o Marcel. Lá no TT número 103, nós vimos a história de Númenor, e lá no TT número 104, nós vimos a sua queda. Não deixem de conferir esses dois vídeos, os links deles estão aqui na descrição do vídeo. Nós vimos lá que havia basicamente dois partidos em Númenor, os Homens do Rei, que seguiam sempre o Rei de Númenor e eram revolucionários, eles pretendiam alongar as suas vidas e até mesmo se revoltar contra os Valar. E havia os Fiéis, os Homens de Andúnir, que respeitavam os desígnios de Eru e os Valar. Quando Númenor caiu, os nove navios que escaparam trouxeram para a Terra-média os últimos líderes dos Fiéis, Elendil e seus filhos. Em 3320 da Segunda Era, eles se estabeleceram no noroeste da Terra-média, nos Reinos do Exílio, Arnor e Gondor. Esses são os Reinos dos Dúnedain, os Homens do Oeste. No singular se fala Dúnadan. Percebam que esse é um nome genérico, não sendo aplicado especificamente apenas aos Guardiões do Norte, embora posteriormente muitos se referissem aos Guardiões como Dúnedain do Norte. Mas havia também os Dúnedain do Sul, e até os Guardiões do Sul, como nós vimos os Guardiões de Ithilien lá no TT sobre o Faramir. Etiarelo endorena utulien, sinome maruvan arhildinjar ten ambarmeta. E essas foram as palavras que Elendil disse quando chegou do mar nas asas do vento. Do grande mar vim para a Terra-média. Neste lugar vou morar, e também meus herdeiros, até o fim do mundo. Elendil tornou-se o Alto Rei e morava no norte, em Anúminas, capital de Arnor. Arnor significa Terra do Rei, um indicativo de que o reinado de Elendil ali precedia o do Sul. O governo do Sul foi entregue a seus filhos, Isildur e Anarion. Ali eles fundaram Osgiliath, entre Minas Ithil e Minas Anor, não muito longe das fronteiras de Mordor. Em Arnor, Elendil governava como o Alto Rei dos Dúnedain, e seus filhos comandavam, sob sua autoridade, o Reino de Gondor. Sauron ergueu-se após a queda de Númenor e declarou guerra aos exilados, mas estes se aliaram aos Elfos sob o Alto Rei Gil-galad. Sobre a última aliança de Elfos e Homens, vejam lá o TT número 107, clicando no link que eu deixei aqui embaixo na descrição do vídeo. Com a morte de Elendil pelas mãos de Sauron, Isildur ascendeu ao posto de Alto Rei, mas permaneceu apenas por 2 anos, pois desapareceu no desastre dos Campos de Lys. Durante 1 ano, Isildur permaneceu em Gondor ordenando o reino e instruindo seu sobrinho Meneldil, o filho de Eldarion, que tinha morrido na última aliança. Com Meneldil e uma companhia de amigos confiáveis, viajou pelos limites de todas as terras que Gondor reivindicava, e quando voltavam da fronteira norte para Anórien, chegaram à alta colina que então se chamava Eilenair, mas chamou-se depois Amon-Anuar, a Colina da Admiração. Ficava próxima ao centro das terras de Gondor. Abriram uma trilha através da densa floresta de suas encostas setentrionais, e assim alcançaram o topo, que era verde e sem árvores. Lá fizeram uma área plana,
e na sua extremidade leste ergueram um montículo. No interior deste, Isildur depositou uma urna que trazia consigo. Disse então, "Este é um túmulo e memorial de Elendil, o Fiel. Aqui há de permanecer, no ponto central do Reino do Sul, e aos cuidados dos Valar, enquanto durar o reino. E este lugar há de ser sagrado e ninguém o há de profanar. Que nenhum homem perturbe seu silêncio e sua paz, a não ser que seja herdeiro de Elendil. Construíram uma escadaria de pedra desde a borda da floresta até o topo da colina, e Isildur disse, que nenhum homem suba por esta escadaria, exceto o rei, e aqueles que trouxer consigo, se lhes ordenar que o sigam. Então todos os presentes juraram segredo, mas Isildur deu a Meneldil o conselho de que o rei deveria visitar o local sagrado de tempos em tempos, e especialmente quando sentisse necessidade de sabedoria em dias de perigo ou distúrbio, e que também levasse até lá o seu herdeiro, quando este tivesse atingido a plena maioridade, e lhe relatasse a feitura do local sagrado, além de lhe revelar os segredos do reino e outros assuntos que tivesse de saber." Meneldil ficou contente com a partida de Isildur para o norte, e esperava que ele e seus filhos ficassem um bom tempo por lá. Mas, apenas um mês após a sua partida, Isildur e três filhos foram mortos no desastre dos Campos de Lys. Arnor seria então eventualmente governada pelo seu quarto filho, Valandil. Meneldil, então, assumiu o reinado completo do Sul, assim como seus herdeiros. Desde então, o Reino do Norte não teve mais ingerência sobre o Reino do Sul. É importante lembrar que, mesmo antes da fundação do Reino de Arnor, já havia muitos Númenóreanos vivendo em Eriador, pois eles já haviam começado uma lenta imigração para a Terra-média desde os tempos de Tar-Meneldur e de Tar-Aldarion. Ali também viviam os Edain da Terra-média, ou seja, os Homens Médios. Os homens ali sempre contaram com a ajuda de Gil-galad, o Alto Rei dos Noldor. Elendil estabeleceu a cidade de Anúminas como a sua capital. Os nove navios dos Fiéis trouxeram para a Terra-média os Sete Palantiri, as Pedras de Visão que permitiam uma certa comunicação entre elas. Ainda vamos falar dos Palantiri em um vídeo próprio aqui no futuro. Aguardem só mais um pouquinho. Três pedras foram para o Reino do Norte, e quatro foram para Gondor. A Pedra de Elostirion, chamada Pedra de Elendil, foi colocada na Torre de Elostirion em Emimbereid, a oeste do Condado. Essa pedra não podia ser usada para se comunicar com as outras pedras da Terra-média. Ele a utilizava para olhar a Rota Estreita em direção a Tol Eressëa e a Pedra Mestre em Avalonê. A Pedra de Amon Sul, no Topo do Vento. A Pedra de Anúminas, colocada na capital de Arnor. A Pedra de Osgiliath, colocada na capital de Gondor. A Pedra de Ithil, colocada em Minas Ithil, nas montanhas que foram mais tarde chamadas Efelduath. Posteriormente, Minas Ithil foi tomada pelos Nazgûl, vindo a ser chamada Minas Morgul, e sua pedra foi para Sauron, que a utilizava em Barad-dûr. A Pedra de Orthanc, colocada na Torre de Isengard, que depois foi usada pelo mago Saruman, o Branco. A Pedra de Anor, colocada em Minas Anor, antes que se tornasse Minas Tirith, futura capital de Gondor. Era a pedra utilizada pelo regente Denethor. Quando Isildur morreu no ano 2 da Terceira Era, seu único herdeiro vivo, Valandil, tinha apenas 13 anos, então ele teve que esperar até completar os 21 para poder assumir o trono de Arnor. Enquanto Arnor caminhou para a ruína até mais ou menos o século IX da Terceira Era, Gondor, no sul, se direcionou para seu apogeu. Com a linhagem dos reis navegantes, os domínios de Gondor se expandiram, e seu poderio militar garantiu muitos séculos de paz. Somente a partir do segundo milênio da Terceira Era começaram as grandes calamidades, e o Reino do Sul começou a declinar, embora tenha tido também ocasiões de ressurgimento. Até aqui, tudo que eu falei foi meio que uma introdução aos Reinos no Exílio, ou seja, esses fatos narrados servem tanto para falarmos de Arnor, quanto para quando formos falar especificamente sobre Gondor. Eriador compreendia todas as terras entre as Montanhas Nevoentas e as Montanhas Azuis. Ao sul, fazia fronteira no Rio Cinzento e o Glanduin, acima de Tharabad.
Em seu apogeu, Arnor englobava toda Eriador, com exceção das terras além do Rio Cinzento e do Rui Doságua, onde ficavam Valfenda e Azevin. Além de Lûn, as terras eram élficas. A capital de Arnor, a Númenas, ficava no Lago Evendim, mas por volta de 861 da Terceira Era, a capital foi transferida para Fornos Erain, pois o povo de Anúminas foi lentamente indo embora até que ela foi abandonada. Depois de Isildur, houve 8 altos reis de Arnor. Depois de Earendor, devido a dissensões entre seus filhos, o reino foi dividido em 3. Arthedain ficava no noroeste e incluía a região entre o Brandevin e Lûn, e também as terras ao norte da Grande Estrada, até as Colinas do Vento. Rhodaur ficava no nordeste, entre a Charneca Iten, as Colinas do Vento e as Montanhas Nevoentas, incluindo também o Ânglo, entre o Fontegris e o Rui Doságua. Cardolan ficava no sul, tendo como fronteiras o Baranduin, o Rio Cinzento e a Grande Estrada. Em Arthedain, a linhagem de Isildur foi mantida e continuada, mas logo desapareceu em Cardolan e Rhodaur. Havia constantes desavenças entre os reinos, o que apressou o decréscimo dos Dúnedain. A disputa principal girava em torno das Colinas do Vento e das Terras a Oeste, em direção de Bri. Rhodaur e Cardolan disputavam para possuir Amon Sul, o Topo do Vento, que ficava nas fronteiras dos reinos. Ali estava o mais importante Palantir do Norte. No início do reinado de Malvegil de Arthedain, o mal chegou a Arnor. Surgiu o Reino de Angmar no norte, além da Charneca Iten. Mas sobre esse domínio de terror nós já falamos lá no TT número 64. O link dele está aqui embaixo na descrição do vídeo. Com a guerra contra o Rei dos Bruxos, Arveleg, filho de Argileb, de Arthedain, foi morto. Rhodaur passou a ter um senhor que, na verdade, tinha uma aliança secreta com Angmar. Cardolan foi saqueada. Os remanescentes dos Dúnedain que ainda resistiam tiveram a ajuda dos Elfos de Lindon e Valfenda. Nesse mesmo período, os Hobbits Grados que viviam no Ânglo fugiram para o oeste e para o sul e retornaram para as Terras Ermas, do outro lado das Montanhas Nevoentas, nos Campos de Lys. Contamos essa parte da história lá no TT número 117, sobre os Hobbits. Não deixem de conferir lá. Para completar, nos dias de Argileb II, a peste chegou a Eriador. Nessa época, os Dúnedain de Cardolan se extinguiram, e os espíritos malignos de Angmar e Rhodaur invadiram os túmulos abandonados para ali morar. E ainda vamos falar sobre isso em um vídeo próprio. Em 1974 da Terceira Era, o poder de Angmar cresceu de novo, e o Rei dos Bruxos dominou Fornost e expulsou a maioria dos Dúnedain restantes, incluindo aí os filhos do rei. Mas o rei Arvedui resistiu o máximo que conseguiu nas Colinas do Norte e, depois de se esconder por um tempo nos túneis das antigas Minas dos Anões, procurou auxílio dos Homens das Neves de Forochel. Foi nessa ocasião que Arvedui deu para aqueles homens o Anel de Barahir, uma das relíquias dos Dúnedain. E sobre esse fato e esses legados da Casa de Isildur, não deixem de conferir lá o TT número 116. O link também está aqui embaixo na descrição do vídeo. Arvedui acabou perecendo no naufrágio do navio que Círdan tinha enviado para lhe resgatar devido ao rompimento do casco pelo gelo. Assim morreu o último rei, e com ele os Palantiri foram sepultados no mar. A morte de Arvedui marcou o fim do Reino do Norte. Os Dúnedain agora eram poucos e todos os povos de Eriador diminuíram. Mas a linhagem dos reis foi continuada pelos chefes dos Dúnedain. Destes, o primeiro foi Aranarth, o filho de Arvedui. Seu filho Arahael foi criado em Valfenda, assim como todos os filhos de líderes depois dele. Os chefes dos Dúnedain descendiam de Isildur através dos reis de Arthedain e também de Anarion através de Firiel. Firiel era filha do rei Ondoher de Gondor e casou com Arvedui de Arnor. Por isso, os chefes dos Dúnedain se consideravam os herdeiros legítimos tanto de Arnor quanto de Gondor.
Eles utilizavam o prefixo Ar, Ara, no nome para significar a sua herança real e também o direito de governar Arnor. Na casa de Erend foram guardadas as heranças dos Unedain, o anel de Barahir, os fragmentos de Narsil, a estrela de Elendil e o cetro de Anúminas. Como eu disse, vejam mais sobre isso lá no TT número 116. Quando o reino terminou, os Dúnedain entraram nas sombras e transformaram-se num povo incógnito e errante, e seus feitos e trabalhos raramente eram cantados ou registrados. Atualmente, pouco se lembra deles, desde que Elrond partiu. Embora seres malignos tenham começado a atacar ou invadir secretamente Eriador, antes mesmo que a Paz Vigilante terminasse, a maioria dos líderes viveu uma longa vida até atingir a velhice. Conta-se que Aragorn I foi morto por lobos, que depois disso continuaram a ser um perigo em Eriador, e ainda não desapareceram por completo. Nos dias de Arahad I, os orcs, que como se soube depois havia muito tempo vinham ocupando em segredo fortalezas nas Montanhas Nevoentas, a fim de bloquear as passagens que davam acesso a Eriador, de repente se revelaram. Em 2509, Celebrion, esposa de Elrond, estava viajando para Lórien quando foi capturada no Passo do Chifre Vermelho. Sua comitiva se dispersou devido ao súbito ataque dos orcs e ela foi presa e sequestrada. Eladan e Eorhir a seguiram e resgataram, porém só depois que ela fora atormentada e receberam um ferimento envenenado. Celebrion foi trazida de volta a Imladris, e embora Elrond tivesse curado seu corpo, ela perdeu todo o prazer de estar na Terra-média, e no ano seguinte dirigiu-se aos portos e atravessou o mar. Mais tarde, nos dias de Arasuil, os orcs, mais uma vez, multiplicando-se nas Montanhas Nevoentas, começaram a devastar as terras, e os Dúnedain e os filhos de Elrond lutaram contra eles. Foi nessa época que um grande bando chegou ao oeste e invadiu o Condado, e foi rechaçado por Bandobrastuk. O último remanescente dos Dúnedain do Norte se tornou os Guardiões do Norte, um povo vagante de Eriador. Eles protegiam as terras em que passavam, embora sua furtividade fizesse com que os residentes locais os vissem com desconfiança em Bri e no Condado. Aliás, a Terra dos Pequenos era tão pacífica e agradável que eles esqueceram ou ignoravam o pouco que sabiam dos Guardiões e dos trabalhos daqueles que possibilitavam a paz prolongada no Condado. Na verdade, eles estavam protegidos, mas deixaram de se lembrar disso. Eles eram pessoas sombrias e geralmente se vestiam em cinza ou verde escuro, com um broche na capa em formato de estrela de seis pontas, e costumavam usar runas para marcar locais ou deixar mensagens. Eram armados com lanças, arcos e espadas, e seus capuzes cobriam elmo e cabeça. Disse que o amor que os cavalos dos Guardiões tinham por seus cavaleiros era tão grande que os animais eram dispostos a enfrentar um grande terror se os corações de seus donos estivessem firmes ao caminhar ao lado deles. Os Guardiões pegaram o costume dos hobbits e eram apreciadores da erva de fumo, e os hobbits aprenderam suas letras e começaram a escrever com o que aprenderam com os Dúnedain, e copiaram deles também o ofício da construção. Eles falavam Westron, a língua geral. Naqueles dias não havia outros homens que tivessem fixado residência em ponto tão extremo do oeste, mas as regiões selvagens além de Bri havia viajantes misteriosos. O povo de Bri os chamava de Guardiões, e nada se sabia de sua origem. Eram mais altos e tinham a pele mais escura que os homens de Bri. Acreditava-se que possuíam estranhos poderes de audição e visão, e que entendiam a linguagem das aves e dos animais. Vagavam à vontade para o lado do sul e para o leste, chegando até as Montanhas Nevoentas. Agora, no entanto, estavam reduzidos em número e raramente eram vistos. Quando apareciam, traziam notícias do mundo distante, e contavam histórias estranhas e já esquecidas que eram ouvidas com muito interesse. Apesar disso, o povo de Bri não fazia amizade com eles. Na época de Aragorn, o filho de Arathorn, os Guardiões estavam dispersos e diminuídos. Quando o Guardião Halbarad liderou uma tropa de Dúnedain durante a Guerra do Anel, ele não conseguiu levar mais de 30 colegas em sua companhia. Esses 30 homens ficaram conhecidos como a Companhia Cinzenta. Eles haviam recebido uma mensagem de Galadriel e partiram ao auxílio de seu líder Aragorn. Com eles ia Eladan e Eorhir, os filhos de Elrond,
que eram amigos dos Dúnedain. A companhia inclusive acompanhou Aragorn, Legolas e Gimli na passagem pelas Sendas dos Mortos. Somente quando os Dúnedain do Norte foram lutar em Gondor e assim deixaram Eriador, que seus moradores começaram a entender a importância que eles tinham na região. No período de sua ausência, aquele cevado carrapicho lá do Pônei Saltitante chega a comentar sobre isso, inclusive que lobos e outras criaturas terríveis cercavam Bri e as terras próximas. Aragorn II foi o 16º e último chefe dos Dúnedain, e voltou a ser o rei do reino unificado de Arnor e Gondor, restaurando a Casa de Anúminas. Mas minha casa, a meu ver, fica no norte, pois aqui os herdeiros de Valandil sempre viveram, numa longa linhagem contínua de pai para filho por muitas gerações. Nossos dias escureceram e diminuímos em número, mas sempre a espada era passada para um novo guardião. E isto direi a você, Boromir, antes de terminar. Somos homens solitários, guardiões das terras ermas, caçadores, mas sempre caçamos os servidores do inimigo, pois estes podem ser encontrados em muitos lugares, e não apenas em Mordor. Mas sobre Passo Largo, Aragorn, falaremos ainda em breve num vídeo próprio. Era motivo de orgulho e admiração da Linhagem do Norte o fato de que, embora seu poder tivesse desaparecido e seu povo diminuído, através das muitas gerações a sucessão de pai para filho não fora interrompida. Além disso, embora a longevidade dos Dúnedain estivesse sempre diminuindo na Terra-média, depois do desaparecimento dos seus reis, o decréscimo foi ainda mais acelerado em Gondor, e muitos dos líderes do Norte ainda atingiam o dobro da idade dos homens, e ultrapassavam em muitos anos mesmo os mais velhos. Com o fim da Guerra do Anel, os Guardiões do Norte retornam para Eriador, no agora restaurado Reino de Arnor, que fazia parte do Reino Unificado de Arnor e Gondor. Então é isso, pessoal! Hoje nós falamos mais um pouquinho sobre os Homens da Terra-média, dando uma ênfase ao Reino de Arnor e também aos Dúnedain do Norte, os Guardiões. Claro que ainda tem muitos outros temas relacionados e nós vamos aqui abordando nos vídeos futuros. Ainda está no prazo do nosso sorteio em conjunto com a fanpage Gandalf o Terror das Novinhas. Não fiquem de fora, porque são vários prêmios para vocês concorrerem. Para saber como participar, veja o link que eu coloquei aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não deixem de curtir, deixar seus comentários e também quem não está inscrito no canal, faça já sua inscrição e ative o sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter e o nosso Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e confiram de vez em quando as postagens do nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. E curtam também o Gandalf e o Terror das Novinhas. Todos esses links estão aqui embaixo na descrição. Continue ajudando o Tolkien Talk comprando livros pelos links que nós fornecemos lá da Amazon.com.br. Se o livro que você quiser comprar não tiver o link ainda, fale conosco que nós iremos gerar um link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!